pessoal, tudo bem com vocês? Ó, estamos aqui na lida. Dá bom dia pro povo, fia. Bom dia! Fala oi, pessoal. Ai, o cachorro. Vou mostrar as catrices como é que tá. Ó lá, gente. Tá ficando bonitinha. Logo sobe pro cabelo, né? Oi, bicho! E aí? Oi, oi, gente. Oi. Olha eu com a mão tão suja. Eu quero dar oi. Oi, pessoal. Oi. Foi no som, fia. Aí, gente, hoje eu acordei, já falei, vou dar uma arrumada aqui embaixo, né? Lembra que tinha um carrinho de mão aqui? Tirei, vou fazer. E vou fazer, o que que acontece? Eu plantei as minhas suculentas e eu abandonei elas, né? Plantei ali e falei, se virem vocês aí na terra. Mas tem que dar uma tiradinha, né? Dar uma renovada, mexer na terra delas. Então eu tô fazendo isso, aí agora eu vou começar a fazer mudas, várias mudas de suculenta. E aí depois eu vou dar uma arrumada nesse meu tronco aqui. Então eu vou tirar o muda dessas, de todas que estão aqui, né? E aí depois eu vou devastar um pouquinho, ou troco ela de lugar, né? Vou tirar, eu não vou estragar o que tá ali. E aí eu vou tentar colocar, tipo, uma só, um tipo só. Em vez de eu plantar vários tipos misturados, eu vou plantar um tipo só. Aí planto um tipo aqui, um tipo ali. E assim eu vou fazendo. Aí comecei a mexer com isso hoje. Aí também fui na vizinha lá, ó. Peguei uma bongaville dela. Lá da Dona Cecília. Plantei aqui, tá só na areia. Tem uma terrinha aqui, mas tá na areia. Aí deixei com bastante água. E vamos ver se vai pegar, né? Não sei se é assim que faz, eu tô tentando. Porque assim, gente, eu com jardinagem, eu sou boa não. Já vou, já falo, já. Ah, tá fazendo tudo errado. Tô fazendo errado, porque é o jeito que eu acho que faz, né? Não estudei pra isso. Então, tô tentando dar uma ajeitada aqui. Aí vou... Daqui um dia nós vamos fazer a poda do figo, né? Que tem o mês certo pra gente fazer. A gente vai dar uma boa podada nesse figo. E vamos dar uma arrumada aqui. Aí o seu Cassiano tá lá atrás lidando. Ah, eu vou fazer também, gente, um negócio com orquídea. Vou tentar fazer um vaso, assim, só com as minhas orquídeas. Porque quando chega o inverno, eu não posso deixar elas, né? No tempo, porque aqui tem o problema das geadas. Então, dependendo do que você cultiva, você tem que... Ou você cobre, ou você recolhe, né? Então... E eu não tô todo dia, né, gente? Então, é difícil, é difícil. Olha, já cataram minha enxada daqui. Te falar, viu? Pode marcar que já carrega. Ô, Pietro, cadê minha enxada? Ô, Pietro, cadê minha enxadinha? Ah, do outro já tá. Ó, vocês vão recolher toda essa ração que vocês estão bagunçando aí, viu? Já vou avisando. Ele pega minha enxada e vai cavocar o terreno. Aí, gente, ó, fiz aqui eu vou jogar uma areinha aqui ainda. Na verdade, esse aqui é a terra, mas tá com bastante areia, tá? É que é uma terra preta. Eu vou ajeitar também. Aí tem a orquídea que eu ganhei ali, vou arrumar. Casinha da Antonella, ó, isso aqui é pra doação que ela tirou pra fora. Joguei umas graminhas ali que tava no carrinho, ó, joguei aqui. Encapei esse aqui, minha vizinha ia jogar fora lá em Curitiba. Falei, não, não joga fora não, daí que eu vou levar lá pra chácara. Aí trouxe, encapei, porque tava sem nada ali, as crianças sentar. Mas provisório, né? Porque eu vou fazer uma... Eu vou pegar fio de malha e vou encapar com fio de malha, que aí não machuca o bumbum. Esse aqui incomoda um pouquinho. E vamos trabalhando. Cassiano assim, Cláudia, você tá gravando? Eu falei, esqueci de gravar. Aí peguei a câmera agora, gente. E agora eu vou pegar esse aqui, eu vou plantar em alguma árvore ali, pra baixo ou aqui pra trás, não sei. Porque a gente tá fazendo nosso jardim ali atrás, né? Já tá bem bonito, vou mostrar pra vocês um pouquinho. Olha eu com a enxada. Vamos ver como é que tá, né? E os galinhos ali? Ó, aqui tem uma suculentinha. Aqui tem uma suculenta e uma 11 horas. 11 horas agora no inverno, ela flamingua, né? Um pouquinho. E vamos. Por volta da casa. Oi! Toda hora que a Cassiano me chama, sabia? Tô com a hora. Oi, oi. O que você quer? Pegar fogo. Óleo. Lá embaixo da churrasqueira tem óleo velho lá. Hã? Tem óleo usado embaixo da churrasqueira. Então. Que bagunça, hein? Ai, não quero nem ver. Pai fala assim que bagunça, acho que é pra mãe se doer e brigar com as crianças. Pai, não vou brigar. Deixa lá. Deixa. Ó, gente. Olha a graminha. De bonitinha. Que tá ficando. Ó,
Vamos começar o mocotó da sogra, tá? Que é a minha sogra que vai fazer. Gente, obrigado por vocês pedirem pra minha sogra vir cozinhar aqui em casa, tá bom? Então, se vocês quiserem mais receitinha, pode pedir que ela venha, ela faz. Ela disse, acho que você tá me explorando. Mentira, ela falou que vocês iam falar que eu tô explorando ela. Mas é que o pessoal pediu, então eu quero muito atender o pedido de vocês, sabe? E aí é isso, que nada, ela faz pra nosso maior prazer. Ó lá. Aqui tem tomate, cebola, alho e pimenta do reino e óleo, né? Um pouquinho de óleo. Aqui ela já escaldou o mocotó. Quantas escaldadas a senhora deu? Eu dei uma só, uma porque só. Ele já veio limpinho igual a sua. Tá. Então uma escaldada nele e ela vai jogar lá. Então receita da dona Sandra. E ela trouxe bucho ou não acharam bucho? Não, trouxe? E vamos colocar bucho também, tá, gente? E já escaldei também. Já tá escaldado. Olha lá. Olha que bonito. Olha lá, fogão a lenha. E o bucho escaldado tá aqui. Olha lá. Espera um pouquinho, já viu? Tá cheiroso. Tem a marquinha do Harry Potter, só que a da Antonella é de todos, acho que. A do Pietro deve ser Sanserina, alguma coisa dela é de todos os grupos. Porque é maior. Olha lá. Uma fritadinha, juntou põe o sal. Mocotó. Gente, faz tanto tempo que eu não como mocotó, eu nem me lembro a última vez que eu comi mocotó. Não lembro. De tanto tempo que faz. E eu acho que foi até da senhora que eu comi, não foi ou não? Acho que não, acho que a senhora não fez pra nós assim. Foi mais bucho, que a gente sempre come bucho, né? Mais o... Aí põe o sal, né? A gosto do freguês. Água. E põe pra cozinhar. Uma água quente. Aí eu vou pôr um pouquinho de colorau também. Ah, é verdade. Vamos colocar. Pra dar uma corzinha. Dá pra ele calmar. E a água põe até esse tanto aqui ou tem que cobrir? Até cobrir. Então vamos pôr mais, né? Uhum. Tirar assim que é mais fácil. Porque senão 3 dias pra pôr. Isso aí. Pode usar tudo se quiser, sogra. Já tá acabando. Tenta a cabeça. Já tá só no tico. Uhum. Não pode, gente. Não pode. Esse bocão não pode. Olha, mais um pouco de água ali pra nós colocar o mais tempo um tempo de cozimento, eu não sei quanto tempo nós vamos calcular. Aqui a gente vai ter que ser a olho, é. Mas no fogão a lenha, no fogão a lenha não tem ideia. No fogão normal, quanto tempo em média? Uns 40, 50 minutos depois que abrir fervura. Então aqui vai 1 hora e meia, por aí. É, de 1 hora e meia pra 2. Não, eu acho que abrindo fervura, o tempo de cozimento é o mesmo, né? É. É, se ele tiver na pressão, sim. Se a pressão tiver boa, o fogo bem, bem altinho, ó. Fogo caprichado, ele vai. Deixa eu ver se... Eu coloquei mais lenha aí. Uhum. Deixa eu ver se ele ficou bom de sal. Eu ainda aqui vou colocar batata, então tem que... Não pode ficar muito sem sal. Ah, não, também... Nossa, não, você tá olhando o negócio. Tá bom. Aí. Agora vamos cozinhar. Então vamos tampar e deixar ali por uns minutos, né? A hora que pegar, levantar a pressão. Isso aqui, ó. Encaixa mais aqui, ó. Peraí. Levanta.
põe, puxa. Gente, e o mocotó, né? Mocotó deixa a boca da gente assim, colando depois, né? Pouco do bom. É bom pra dias frios. Mas hoje tá mais ou menos. Não tá tão frio, mas tá gostoso e vai desse jeito mesmo. Então vamos lá, não, sobra. Você fala. Eu não vou falar nada. Ó, cozinhamos por aproximadamente uma hora, deu, né? Mais ou menos. Aí aqui foi colocado batata, ela jogou um agrião ali. Uma folha de louro. Uma folha de louro. E é isso. Então esse é o tempero. A gente ainda não comeu, nós vamos comer. Estamos terminando o arrozinho aqui, ó. O arrozinho tá terminando. Pus um feijãozinho para esquentar para as crianças. E eu vou comer, nós comemos só os mocotó. Aí, ó, tá aqui, ó. Deixa eu dar uma mexida. Dá uma mexida que aquele tá meio, ó. Tá como é que ficou. Ó, gente. Olha aqui, que molinho. Meu Deus, que sem tempo que eu não como. Vou colar os beiços hoje. E vamos almoçar, né? Aí do almoço ali, já não vou mostrar que nós vamos estar aqui comendo, né? Na nossa mesinha. Mas depois eu falo pra vocês se tava bom ou se não tava o mocotó da sogra. Mentira, eu vou falar bem, né? Que na frente dela nós temos que falar bem, né, filha? Mentira. A gente conta se não ficou bom. Fala nada, duvido que ficou ruim, duvido. Aqui o buraco. O homem vai trazer os palanques e nós vamos plantar as pitaias. Ó, o Cassiano colocou dois palanques aí. E aí em volta a gente planta ela. A gente tem cinco, né? Tinha plantar três em cada lado. Aí plantar duas e uma com três. Não precisa fazer cova muito funda? Uhum. Pelo que eu vi na internet? Não. Só lá teu contato. E eu conto a três. Acho que uma pode ficar, né? Aham. Uhum. Acho bem, pois. Aí. Tem um tronco aí? Um tronco aqui? A barriga dela tem que ficar aqui, ó. Barriga? Essa aqui é a barriga, ó. Ah, o gordinho. Tem que, tem que ficar aqui no tronco. Entendi. Tá sabido. Por outra aqui. Por uma menorzinha, deixar uma grande pra outra. Pra outra, né? Pra cá.
depois amarra ela, ajeita. Cadê o cordão? Cordão! Esqueci de trazer isso por aqui. Esqueci de trazer a... Tem o facão ali. Tem com isqueiro aqui. Nossa, tem. Não puxa que eu caio. Já leva um capote aqui. Que eu tô de cócoras. Tô agachada aqui, gente. Tô filmando assim, ó. Desse jeito. Ó. Meia e chinelo, né? Pra variar. Eu tava põe de a barriga dela, se daí é um Kimor. Isso. Olha as galinhas lá. Opa, esqueci de filmar vocês. Filmar pra vocês. Vai ter que botar mais uma aqui em cima. Acho que era bom. Corte mais uma. Pra filmar bem, né? O galinho. Ai, gente, o galizé. O galizé filhote, ele quando vai cantar é desafinado. Eu choro de rir. Ele... Olha lá. Eu vou filmar depois lá perto pra vocês verem. Que engraçado. Eu, né? Não precisa apertar muito? Não, só pra encaixar. Só pra não cair. Apertar machuca ela. Só que essa tá... Eu não tenho... Aí, sim. Pronto. Primeira tá feita. Hã? Ô, compadre, pegou? Hã? Não pegou? Tá na água ainda. Vamos ver o que, que o peixe que o compadre pegou. Tire pra nós ver. É bagra ou tilápia? Tilápia. O que, que é? Aí ele tá com aquela vara difícil de tirar. Tilápia. É grande? Boa até. Olha lá. Grande? Boa, tilápia. Acho que é pequena. Boa. Será? Não, come tudo, esse tilápia aí tá louco. Então vamos comer. Acho que não pega, eu coloquei pouco peixe aí. Acho também já faz tanto tempo. Coloquei 500 tilápias só. Você acha que você já pescou 500? Amor, toma esse tanque aí. A senhora acha que vai pegar? Tão fácil? Tô segurando essa. Você que levou a linguiça lá no mirto? Não, mirto não, não. Levei. Levou, que ele viu que eu tava triste. Que eu ia perder minhas linguiças. Ah, pode soltar, amor. Já amar. E o que, que ele falou? O que, que ele achou que aconteceu? Oi? O senhor disse que ontem também tiveram que jogar água lá, que pegou fogo demais. É? Colocaram bacon pra fazer. Gordura, né? É que eles estavam cuidando aperto e viram, né? Aqui fica pro fundo da casa, a gente não enxerga. É. Mas agora tem que ficar vivo a hora que pôr o negócio de bastante gordura, ficar por tem perto. Que... Não, o Cassiano vai fazer um sistema. Fazer diferente. Onde a gordura escorre não, e aí não cai, não pinga. Pinga, é vivendo e aprendendo. Vou colocando esse nó, não, colocar pra cá. Mas coube tudo? Coube. Coube, graças a Deus. Coube tudo. As linguiçinhas da Cláudia. Tinha um prato e uma faca de mesa lá. Aonde? Acho que eu tenho que amarrar dois também, né, Mar? Meu senhor. Ó. E aquela árvorezinha já plantada? Qual? Não, a árvore... Não, tá onde, amor? Tá lá na sala, tem que plantar também. Aquela tem que ser aqui também, porque é frutífera? É.
Já faço o buraco, já que está com o cavador aí. Só acho um lugar que eu acho que deve ser uma árvore, mais ou menos. Não sei, não... Peraí, então eu seguro. Deixa eu prender o pessoal aqui. Precisa fazer mais lugar pra gente sentar lá. É, então. Vou fazer de concreto. Verdade, né? Que aí fica pra sempre ali. Pronto. Olha lá, ali bonitinha. Ela não reclama, não resmunga mais. Tá ali, gente, ó. Deixa eu mostrar aqui. As pitaias estão plantadas. Vamos ver agora. As bichinhas subindo. E a gente ganhou também um pezinho. Que eu não vou falar o nome porque a Bel me escreveu lá no papel e eu esqueci o nome da planta. Eu acho que é cambuci. Mas eu não vou, opinar agora, tá? Né, Bel? Eu acho que dá uma árvore grande. Eu acho que é uma árvore mais ou menos. Põe aí, ó. E a Bel, gente, vocês devem estar pensando assim, nossa, a Cláudia nem agradeceu. É que a Bel, eu tenho contato com ela no Instagram. Então a gente sempre se fala no Instagram. Busca lá, amor. Vou pegar. Tá dentro de casa. Vou pegar, já voltamos aqui de volta. Olha lá, gente. O Cassiano já arrumou o defumador lá. Então eu vou pegar essa peça que tava aqui, ó. Curando ali, né? Vou pôr uma linguiçinha também que eu tinha. Eu trouxe os... Meu compadre me deu uns ganchinhos. Vou comprar mais desse. E aqui também tem umas peças de porco. Dei uma temperadinha. Pé, a orelha. E vou preparar. Para a gente defumar. Sai, sai. Pronto, já deu oi, né, filho? Então vamos lá. Vamos pegar o pedaço de bacon. Não é tão grande. Esse outro aqui eu acho que é. Acho que dá pra defumar a peça, assim. Já que podia cortar, né? Não é tão grande, mas eu vou cortar. Nossa! Paleta eu não sei, bisteca eu sei que não precisa, mas era bom, acho. Pelo menos um pouco. É, vê, a gente experimenta. Eu vou dar mais uma salgadinha nela, que eu quase não salguei. Eu temperei ela, mas... Aqui, ó. Plástico. O pai e a mãe também. Isso, o porco. Sim, né? Isso aqui. Eu estou gravando uma coisa de comida e você vai passar com o cachorro perto da comida. Pietro, sai daí. Vocês estavam tão quietinhos lá assistindo. Como começou a gravar? Eles vêm pra trabalhar, é isso que faz, toda vez. Agora vira, muda pra cá! Vamos pra lá. Vira, sem você a gente não é também. Aí eu vou fazer esse outro pedaço aqui, ó. Vamos prender ali. Mais uma salgadinha também. Vira, você é meu filho. O filho é, né? O nosso filho é tão... Aqui assim. Bom esses ganchos aqui. Bem bom. Aí esse pedaço aqui, ó. Esse é um caldo. Esse é grande. Você tem que cortar mesmo. Nossa, ainda bem que não tinha sido bacon ainda que tinha colocado aquele dia. Aquele dia foi só o couro. Não é meu dia! Hoje não é meu dia!
legal. Hoje não é meu dia. Tira. Hoje não é meu dia. O problema de tudo foi esse seu próprio sem vergonha que deixou tudo cair. Filhinho da mamãe, nossa, filho, é tão lindo. Já. Ah, é? Você tá vendido. Senhora, deixa eu cortar, tirar ele pra cá. Ah, também, aham. Opa! Meu Deus, que porca, dura. Filha, foi eu que deixei. Sozinho e põe os pés dois em dois. Acho que vai ficar melhor. Não sei como é que engancha lá isso, mas acho que assim, né? Faz um engancho. O duro é furar isso aqui. Acho que você vai ter que pegar uma faquinha pra furar.
É que tem um nervo ali dentro. Aí foi, sogra. Tá vendo o risco ali? Eu não vou conseguir cortar. Em qualquer lugar, em qualquer lugar. Como que você fez? Eu fiz, juntei os dois e fiz um gancho assim. Aquele outro separado só. Vou pôr dois aqui. Você já curou ele? Já curou ele? Não, esse ainda não. Só que acho que assim, ó. Porque Cassiano, eu acho que não sei se é um gancho. Apesar que dá também. Eu fiz assim. Ah, tá. Entendi. Mas então dá pra... Eu entendi que era pra fazer uma argola, mas se ele vai pôr. É que eu acho que. Eu não lembro o que ele colocou, qual que era o pauzinho. Não sei como que ele fez agora, se ele fez um. Eu não vi também. Pra encaixar ou se ele pôs os prendedorzinhos lá. Não vi. Ah, é legal o passo repasso, ó. Tem pergunta, resposta. Bem legal. Bem legal. Eu gosto. Inteligente. E as linguiças, acho que eu vou. Mas é que acho que não sei o que ele colocou. Se ele colocou madeira, vou ter que pôr um gancho ainda assim. Acho que vou ter que cortar e pendurar ela assim. Eu vou lá Não, deixa que eu vou lá, sogra. Eu vou fazer os ganchinhos menor pra pôr esse aqui, ó. Apareceu? Ele vem buscar alguma coisa quando ele aparece. Vou fazer assim. Vou lá. Não, acho que ainda não. Mas mesmo depois dá pra ver. Porque não pode o cachorro perto de comida. Sabia disso? Que é falta de respeito? Atenção, começa agora.
Então, gente, é assim, ó, tá pronto, ó. Passei tudo nos ganchos aqui. Eu sei que vocês já falaram pra comprar os ganchos de açougue. Eu tenho alguns, mas vou comprar uma, as duas dúzias aí. Pra ter, né? E aqui tá pronto pra sendo colocar lá no defumador. Daqui a pouco a gente vai lá colocar. Agora eu vou fazer, dar uma ajudinha aqui no almoço. Fazer uma maionesezinha. Minha sogra vai fazer um nhoque. E nhoque, maionese e uma carne de porco, né? Pra comer. Vamos lá. Gente, minha mãe tá demorando. Tem que ser devagar, amor. Ó. Tem que ser devagar com a câmera, senão mexe demais o pessoal. Ô, gente, tá muito sol. Ó. Vou pôr vocês aqui, tá? Não, filha. E tá ali bem, agora a mamãe. A mãe tá ali. Aqui é. Então, gente, tô aqui molhando a grama um pouquinho. Dando uma molhadinha, né? Porque a grama nos primeiros dias tem que estar bem encharcada. Aí aproveitar e ir ali no meu berçário. Licença, filha. Dá uma olhadinha no berçarinho. Berçários. A minha estufinha. É que eu tinha umas... É, eu tinha umas plantinhas ali. Eu não queria perder elas. Tá geadinha. Né, filha? Então molhar pra... Um dia eu tenho uma estufa grande. Um dia meu marido faz uma estufa bem bonita pra mim. E aí eu vou poder fazer várias, vários filhotinhos. Olha lá. Esse aqui é uma bugavila que eu peguei da vizinha lá. Ela dá uma morridinha, na verdade eu achei que ter devastado um pouquinho aqui, né? Ó, esse aqui também veio lá da dona Cida. Aqui, ó. Vai molhar a grama lá, filha. Aqui, ó. Ó, umas espécies bonitinhas. 11 horas. Minhas orquídeas ali. Pra recuperar. Esse aqui também tinha quebrado um pedacinho do pé. Plantamos aqui pra não perder. E assim vai, ó. Só pra não, né? Não perder as plantinhas. Não, a Bela não, Antonella. Ela tá no chafariz, ela acha, mãe. Dá licença. Ela tá achando que tava no chafariz. Achou que tava. Vai lá, minha mão. Põe a mão aqui. Aproveitar que você tá com água aí. E aí, daqui a pouco eu vou entrar que já vamos almoçar. Aí dá mais uma olhadinha, né? Eu tô de pantufa aqui fora, gente. Na verdade, eu tava lá dentro fazendo outra coisa. Aí eu vim aqui pra trazer as carnes pro Cassiano. E aí já aproveitei e falei, vou molhar já a planta, já vou fazer. Então, gente, faz isso, né? Não sei vocês que, sabe? Você vai por um caminho, quando você volta, você fez tudo no caminho. Mas não fez o que era pra você fazer. Tipo assim, né? Você vai na sala, você já começa a arrumar a roupa das crianças, já começa a tirar tudo que tá no caminho, as bagunças. Aí quando você vai ver, você não fez o que você queria. Eu sou bem atrapalhada, assim. É que a gente quer fazer muita coisa ao mesmo tempo. Sai daí, Bela. Bela, de olho nas minhas carnes ali. Pode sair daí. É, tá vai. De olhinho nas carnes tuas. É, você não chega... Sereno, é, já dou um banho em você já. Ah, é, como se ela ligasse muito. Ó, o tambor. Tambor simulando o fogareiro que vai ser aí. Daí, marido, se tiver, me avise. A senhora tá colocando as coisas lá pra gente pôr as carnes. Eu tô tentando ajudar ele. E, ó. Aham. Gente, olha a meleca que eu fiz. Tô vendo. Eu tô vendo a meleca que você fez. Só não derrubei, filha. Ué, ó o cabelo, Antonella. Grama come terra? Come? Não, mas é que ela come terra, ela vive da terra. Ah, só que então... por baixo, não por cima, né? Ah. Não desse jeito que você está fazendo. Assim que ela come? Vamos pra cá. Não, Antonella, não mexa com isso, amor.
sei lá. Só que eu não posso sair de perto da carne aqui, senão a Bela vai pegar. Terminou aí? Mãe, eu fico de olho na carne. É, filha? Pera aí. Dá uma pausa vocês aqui pra eu poder usar meus braços. O que que vai funcionar? Não, Nanina, não, senhorita. Não vai furar aí não, seu pai vai brigar com você. Olha lá, gente. E as laranjinhas tamo aí. Quando ela tava aqui no pé chupando laranja. Tão bom, né? Comer uma fruta do pé. Modo de dizer. Então colocamos as carnes aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Cassiano colocou até um termômetrozinho lá, ó. Eu ia falar não tá em zero grau, é porque não tá frio, né? Tá certo. Ai, que tonga. Ó, aqui ele vai pôr um troço pra puxar, porque eu não tenho nem força na portinha, porque tem que estar bem vedada, né? Mas já coloquei as carnes lá, ó, gente. Tudo penduradinha. Pus os pés do porco, orelha, aqui os bacon. E vamos deixar aí, né? Defumando. Daqui a pouco ele vai acender o fogo. Esse aqui acho que tá muito perto. Vou dar uma afastadinha. Aqui. Vamos ficar muito pertinho do outro. Ó, ficou joia. Agora é só, ele vai botar fogo. Aqui. Fecha assim. A madeira enxuga ainda, né? E esperar o defumado, né? Aí vamos ficar de olho. Então a gente vai começar a fazer nossos fogos de dia. Pra não correr o risco. E quando for... Ah, ele foi buscar uma chapa lá. Porque como tem o bacon solta a gordura, né? Ele foi buscar uma chapa pra gente colocar ali no meio pra escorrer a gordura. Ele vai ajeitar lá. Daqui a pouco eu mostro como é que ficou a gambiarra que a gente vai fazer ali. E enquanto isso eu vou lá ajeitando umas coisas. Ah, deixa eu mostrar pra vocês o pé de pitaia. Tá aqui, ó. Firme e forte, bichinho. Olha lá. Aqui, ó. Olha lá, Bel. Tá indo. Firme e forte. Nosso pé de pitaia. Né? Meu limão siciliano tá ali. Ah, e hoje a gente tem que, sem falta, fazer a poda do pé de pêssego. Porque daqui a pouco vai começar a florir, né? Julho começa a florada. Então tem que podar. E tem que podar o pé de... O de figo também, só que acho que a de figo tem uma lua certa lá. Nós estamos na lua nova, é uma lua boa de poda, né? Então vamos podar ela hoje, sem falta, pra dar muitos pêssegos. E eu quero fazer... Ai, gente, assisti uma reportagem... Ontem eu tava assistindo o Rodrigo Hilbert, eu sou fã dele, né? Meu Deus do céu. Não só porque é um homem bonito, não, mas porque o homem cozinha pra caramba. E aí eu vi ele fazendo uma receita de pêssego. E eu vou fazer também. A hora que tiver meus pêssegos. Olha lá a chapa que o Cassiano trouxe. Um chapetezinho. Ele vai medir lá. E vai fazer. Vamos ver como é que vai ficar, né? Vai ficar bom. Deixa eu só dar uma olhadinha lá dentro. Porque estamos fazendo almoço. Vem as crianças. Tô lavando uma roupa também já, gente. Ó, aqui. Ah, outro dia me pediram. A seguidora pediu pra eu fazer o preparativo. De como que eu me ajeito pra vir pra chácara, né? Então, assim, ó, como a gente tem praticamente tudo aqui na chácara, e às vezes eu vou com a roupa suja, né? Às vezes a gente toma banho aqui na chácara pra ir pra Curitiba limpinho. Às vezes a gente fica, sai tão tarde daqui, tá tão empenhado no serviço, que a gente acaba indo com a roupa que tá e toma banho lá em Curitiba. Então as roupas de chácara, eu tenho roupas que eu uso lá em Curitiba e roupas que eu uso só aqui na chácara, né, gente? Porque aqui tem que ser roupa, o tipo de roupa que você não tem dó de manchar, sujar, estragar. Porque é barro, é mexe com óleo, mexe com tudo e fura e não tem jeito. Então para as crianças eu trago sempre as roupinhas velhinhas, a gente tem um guarda-roupa cheio de roupa aqui. Então quando a gente vem para cá eu não preciso trazer nada, a não ser quando eu vou com essas roupas sujas, né? Aí eu lavo lá e eu trago uma remessa de roupa suja, de roupa limpa pra cá. Mas fora isso, são poucas coisas que a gente traz, né? E um alimento. Então, por exemplo, ó, eu sei que da próxima vez que eu vim eu já tenho que trazer os legumes e verdura, eu sempre tenho que trazer, né? Quer dizer, verdura não, porque eu tenho na horta, mas eu digo assim, uma cebola, ou às vezes um tomate que não tem aqui, aí eu tenho que trazer. E os complementos, ah, um arroz, um macarrão, alguma coisa assim, né? As carnes também ficam todas aqui.
Mas eu vou fazer uma preparação qualquer dia, vou fazer um vídeo gravando como é que eu começo tudo lá em Curitiba pra chegar aqui na chácara, né? Que é uma rotina que pra nós, assim, é tão automática, é tão rápida, né? Mas eu vou mostrar. Tá bom? E vamos lá. Ah, dona Antonella. Gente, eu tô ficando aqui. Só que tem que ser no chão. Tem que fechar a janela ali, ó. Encostar a janela, senão vai tudo lá pra dentro a poeira. Tava cheio de poeira o quarto. Não, filha, agora eu não consigo. Não faz isso, não faz. Ó, deixa fechadinho. Eu disse pra não fazer. Eu vou lavar. Vou pegar uma esponja lá pra lavar o mobilzinho. Já continuamos, já. Já em 50 graus? Qual que é o defumado ideal? 70. Nossa, falou de mim, mas você pisou também aqui. 60, olha lá, gente. Deixa eu mostrar aqui. Ó, quantos graus que tá. E tá aqui fumaceandinho, ó. Ó a chapa. Cadê a chapa? Ah, o Cassiano pôs a chapa aqui, ó. Acho que agora não pinga, né? Dá pra trazer um pouquinho mais pra cá, será? Acho que dá pra trazer. Apesar que tem lá o fundo, né? Dá pra puxar bem pouquinho. Aí, tá bom. Aí, que aí pega os dois. Ó, então tem a chapa aqui pra cair a gordura e não correr o risco, né, gente? Agora é só esperar. Quanto tempo, amor? Mais 6 horas. Bom, a gente vai olhando. É, a gente fala o tempo, mas assim, tudo depende da carne, da espessura, de tudo, porque dá a diferença. A gente vai olhando na hora. A linguiça vai ter que tirar antes. É, a linguiça tem que tirar antes, porque a linguiça é rapidinha. A linguiça, gente, eu fiz ali. Ah, mas vocês que fizeram linguiça, não. Aquela ali é comprada mesmo, de churrasco. Eu gosto de linguiça no feijão. Então eu adoro pôr uma linguiça no feijão. O Pietro gosta bastante de, também de calabresa, essas coisas. E aí eu falei, vamos defumar essas que sobrou do churrasco. E vamos. Bora, vai ficar aí? O almoço tá pronto praticamente. Então vamos lá. Eu quero, tô com fome, quero comer. Ai. Pensa na lombeira, hoje nós não descansamos. Quer dizer, que a gente descansou um pouquinho. Eu não descansei, não. Hoje eu fui ajudar a Pietra a colocar uma plaquinha ali, que nós vamos fazer umas plaquinhas pra chácara. Aí agora eu vou ali ajudar a Cassiana a colocar o cordão do portão, ó, a corrente. Pra dar sustentação ali no negócio. Já colhemos pinhão. Vamos ali. Colhi um balde cheio de pinhão. Já fui dar uma voltinha. E agora vamos ajudar o homem aqui. Fizemos a tranca do portão, hein? É, a gente fez o portão, mas não fizemos as trancas, as coisinhas. Sobe nessa escada e põe esse gancho que põe a corrente. Eu vou subir o portão com a mão. Você não vai conseguir fazer as coisas disso. Será? Você vai levantar aí? Não, eu vou levantar lá. Você tem que segurar com as suas mãos. Tá, então peraí. Deixa eu apoiar o pessoal aqui. Ó. Uhum. Ele subiu um pouquinho lá, ó. Só quando abre pra cá aqui, diminui. Não tem problema. É, mas é na hora de abrir, né? Não tem perigo. Um furo na minha mão, ontem furei com gelo, acredita que o gelo furou minha mão? Tá bom. Acho que não precisa colocar em quatro, né? Não, acho que tá bom. Depois sobe mais, ó, que ele cedeu um pouquinho mais. Aqui na esquentadinha. Vamos, mano, fazer uma forçatura, só empurra pra cá. Hã? Ai, que raiva da tua cara. Então venha pra cá e suba mais um gomo. Mas eu acho que não vai fechar daí. Já tá bem esticado, ó. Ah, é. Hã? É, melhor deixar assim. Ficou bonito, né? Ficou lindo. Vocês viram os luminárias lá? A gente colocou.
sujei tudo minha roupa de óleo. Tá vendo? Tá vendo por que a gente não pode ficar querendo roupa muito chique aqui, ó? Sujou de óleo e você acha que vai sair com o Omo. Vai nada. E eu nem uso Omo, eu uso Premium, eu uso de online. É capaz de tirar, mas tem jeito, tem que ser roupa velha mesmo. Não dá pra ficar usando roupa nova aqui na chácara, não. Senão dá uma dor no coração. Tem jeito que não tem apego, mas eu tenho. Eu gosto das minhas roupinhas. Roupinha pra cidade, roupinha de sair. Vocês são assim? Tem gente que não, né? Tem gente que fica arrumado o dia inteiro. Eu fico, às vezes, quando eu tenho que levar as crianças pra escola, eu vou lá, troco de roupa e fico ali, né? Vestido o dia todo, né? Que aí eu já vou buscar as crianças na escola, já aproveito, faço almoço, vou no mercado, faço tudo que tem que fazer. Então eu tô arrumadinha pra sair. Mas o dia que eu sei que não tem muita coisa pra fazer, gente, eu coloco uma roupa bem caseirinha, assim, e fico lá. Mas eu tenho a roupa de sair e a roupa de ficar em casa. Sempre foi assim. Uma questão, acho que, cultural, né? Na minha família era assim. Que a gente tinha roupinha nova, que era de passear, de tudo. E a roupinha de usar pra brincar, pra tudo, né? Que era as roupinhas velhas. O nosso lá em casa era roupa de ir pra igreja. Ah, é. O Cassiano era roupa de ir pra igreja. Tinha roupa de ir pra igreja e tinha roupa de ficar em casa brincando. O nosso não. Era de ir pra casa da avó, de sair, né? Sei lá quantas roupas tinha, um par de roupa. Mas tinha que cuidar. Então a gente sempre são coisas que a gente aprende a dar valor, né? Aprende a cuidar. Tudo é questão de. E lá em casa eu pratico isso com as crianças também, sabia? Eu tenho dó de pôr as roupas novas pra sujar na terra, pra brincar, pra correr lá no quintal, que eu sei que vai rasgar, que eu sei que vai. Ah, não, eu sempre deixo uma mais bonitinha pra sair, uma mais ajeitadinha, né? Pra quando a gente vai viajar, vai alguma coisa assim. E as outras pra bater em casa. E tem o uniforme da escola, né? Que o uniforme da escola também eu deixo impecável. O uniforme da escola, tudo direitinho. Os que estão manchados eu não mando, eu mando só os bonitinhos. Vamos lá. Tô sentada aqui enquanto o Cassiano coloca lá o outro. Mas pensa na preguiça que eu tô. Olha o Beethoven na casinha dele. E o cavalo tá ali atrás, ó. A régua. A lana. Gente, esse final de semana fizemos canjica. No inverno é gostoso comer, né? Quer dizer, não só a canjica, é gostoso comer tudo. No inverno é tão bom comer. Qualquer coisa, seja uma sopinha, uma comidinha quentinha, não importa. Mas a canjica, meu Deus do céu, é muito bom. E hoje que tava ali na varanda, aí quando eu fui ver lá no canto, passarinho, tadinho, passarinho verde da cabecinha vermelha, assim, bateu no vidro e morreu, né? Porque bate o reflexo ali, né? E eles vão no vidro às vezes. E ó, gente, aqui, ó. Tá mexendo nas carnes no congelador? Entrou um gelo dentro da minha mão, assim, fincou, cortou minha mão. Tá doidinho. Ai, que vontade de deitar nessa grama. Mas tá molhada. Por isso que eu não deito, que tá molhada. Se não, eu deitava. Vou dar uma pausa enquanto o Cassiano termina ali. Eu já mostro pra vocês como é que ficou. Né? Porque demora ali pra colocar os parafusos. E ali, ó, acabamos de tirar. Ainda ficou o bacon lá, mas o Cassiano já retirou. Já eu fui lá pra retirar, ele foi pôr mais fogo. E ó, aqui, ó, pus aqui na bancada, pra vocês verem um pouquinho melhor, ó. Ó, a linguiça que eu defumei, fica parecendo uma calabresinha, ó. Aí a orelhinha de porco. Os pezinhos. Ó. E tá defumado, agora eu vou tirar, vou embalar todos eles, vou deixar esfriar um pouquinho, né? E tá pronto. Ó, gente, aqui como é que ficou o bacon.
Dessa vez sem pegar fogo. Nossa, sem pegar fogo, sem torrar o negócio, muito, né? Muita fumaça. Ficou bonito, hein? Ficou... Tá bem cozidinha por dentro, ó. Aham, Cassiano deixou numa temperatura pra dar uma cozinhada, né? 7 horas de fumando. É. Tá aí. Nosso bequinho, essa parte que eu quase não quero, né? Ó, a cor, como vocês enxergam aí de pertinho, ó. Ficou muito bonito. E vamos encerrar por aqui, porque já vamos começar a ajeitar as coisas pra Cassiano tá se organizando lá pra gente poder ir pra casa também. E esse era o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. E se você gostou, não esqueça de dar o seu like, né? E se você ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreve aí. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau.